sou o João, em casa, 23h59. Dona Nete, Cláudio, Pedro, eu. Só falta a Maiara que não tá aqui. Ó, a Fogueira. Fala aí, Tchutchuco. De onde você veio agora? De casa. Mentira, você tava lá na festa de São João, em Barueri. Dona Nete, de onde você veio? Eu vim de Osasco. Estou aqui na cidade de Barueri. E você, Pedro? Eu vim de lá onde eu vi os fogos. Isso! Eu também vim de lá. Quem que é, mãe? Não, eu só tô filmando. As bandeirinhas. De Osasco aqui porque Ó, 5 segundos. 4, 3, 2,